Bom dia, pessoal, tudo já com vocês? Tudo certo? Chuva que Deus manda, olha só. Tudo úmido aqui, parou agora, na verdade tá garoando bem fino. Mas choveu bastante nos últimos dias, esfriou muito mesmo. Até prejudicou um pouco as larvas que estão nas incubadoras, né? A temperatura é fundamental para as larvas, temperatura alta. E baixou bastante a temperatura, então acabou dando uns prejuízos ali. Mas não tem o que fazer. Conforme a temperatura, a gente tem que ir trabalhando com o que tem, né? Com o tempo a gente não consegue mandar nele. Então tem que ir trabalhando conforme é o negócio. Quem é mais velho no canal já viu a gente fazendo uma amostragem de alimento dentro dos açudes. Quem é, digamos assim, tá inscrito no canal aí, acompanha mais de um ano. Quem é novo, seja bem-vindo. Vocês vão acompanhar no dia de hoje a amostragem. Já estou chegando aqui no primeiro açude que nós vamos fazer, que é no 15, 17. Aqui o 20 também nós vamos estar fazendo. É bem simples para nós ver a população de alimento vivo que tem dentro do açude. Aqui, ó, é uma taquara. E na ponta, amarrado um pegadorzinho, uma tela bem fina e uma pet na ponta. Não tem mistério. Isso aqui a gente vai passar dentro do açude e fazer a coleta de um pouco de zooplâncton para nós ver a densidade e o quanto que tem. Por isso da malha fina, ele tem que ser bem fininho mesmo. Vamos lá então. O ideal é passar na parte mais funda. Vou passar aqui no raso, só para mostrar mesmo para vocês. Depois eu vou fazer ali na parte mais funda do açude a coleta. A taquara é para conseguir pegar o mais no meio possível, ó. Nós vamos passando pelo açude. Cuidar para não pegar terra no chão, né? E agora, erguer. Vamos ver mais de perto quanto de alimento tem aqui dentro. Aqui a gente consegue ver as alguinhas. Os zooplâncton estão tão pequeno que eu mal consigo enxergar a olho nu. Olha ali um bem ligeirinho, ó, se mexendo. Tá vendo? Ali não dá para enxergar direito. Eles são muito pequenininhos. Esse açude ele tem em torno de uns 5 dias cheio. Então eles recém estão eclodindo ali dentro o zooplâncton. O alimento dos peixes recém estão eclodindo, são muito pequenininhos, não dá para enxergar muito bem. Deu para enxergar alguns maiores, né? Mas os pequenos realmente não dá para enxergar ainda. É muito novo o açude. Vamos pegar nesse aqui, ó, que já tem uma idade maior. Aí vocês vão ver a diferença. Acredito que vai dar para enxergar bem. Isso também é uma coisa assim, ó, pessoal, que varia conforme a temperatura. Hoje a temperatura está muito baixa. É, demora muito para eles eclodir o zooplâncton, demora muito para eles começar a botar o ovinho de novo e o ciclo se iniciar novamente. Então agora no início é bem complicadinho essa parte, a gente tem que fazer bem a adubação, mas mesmo assim tem que ter muita cautela. Vocês viram lá que eles estão bem pequenininho, com 5 dias. Normalmente com a temperatura alta do açude, nesse mesmo período, tu já enxerga uma quantidade muito grande de zooplâncton já na fase adulta. É muito ligeiro. Só que agora a temperatura está variando aí entre seus 17 e 19 graus. Está muito baixa ainda. Eu tinha visto o noticiário que o inverno ia se prolongar um pouquinho, mas eu não imaginei que ia ficar uma temperatura tão baixa agora. Então a gente vai ter que ir trabalhando com isso também, né? Fiz a amostragem lá no 17, mas é a mesma coisa que o 15. É muito pequenininho, não dá para enxergar ainda. Eu vou pegar aqui, ó, nesse açude. Vamos ver se nesse vai dar para ver alguma coisa. Ó, esse já dá para enxergar mais. Só que também são muito pequenininhos. Só para vocês verem, deixa eu mostrar mais perto para vocês primeiro. Aqui já dá para ver os maiorzinhos, mas tem muita quantidade do zooplâncton pequeno, bem pequenininho mesmo, tem muita quantidade. Ó, um pouco de alga,
Os bem pequenininhos se mexendo. Dá pra ver eles nadando. Só que eles são muito pequenos ainda. A temperatura tá atrapalhando bastante nos últimos dias. Acredito que tenha dado pra pegar uns lances ali deles nadando. Mas que nem eu comentei. Vamos aguardar a temperatura se elevar mais para o processo adiantar. Depois a gente faz novamente a amostragem quando a temperatura se elevar e eu mostro bem certinho eles maiores. Agora, que nem o açude lá com 10 dias, o que mais tem idade, os peixes que estão lá dentro no caso, está muito pequeno o alimento. A temperatura nas incubadoras também bem baixa. Atrasa muito o desenvolvimento do peixe, alguns a gente acaba perdendo ali de tanto tempo que tem que ficar na incubadora. Não tá fácil com esse clima desse ano, tá bem complicado. Tá bem complicado. Vamos torcer agora pra começar a esquentar, né? Esse frio ir embora e a temperatura se elevar. Essa semana chegou ração pra nós aqui. Eu tava com pouca ração, daí eu encomendei e já chegou. Vou fazer a primeira alimentação das larvas de kingio e de carpa koi. Ah, carpa capim também. No dia de hoje. Tá chovendo, sim, mas eu tenho que fazer a alimentação delas. Tá frio, a alimentação vou ter que diminuir bastante. Alimentar bem pouco. Não exagerar, porque elas vão se alimentar muito pouco. A larva já come pouquíssimo. Aqui a primeira alimentação que a gente faz é uma ração em pó, olha só. É um pó. Deixa eu ver, ela tem 56% de proteína. Uma ração com bastante proteína, na fase inicial o peixe come com muita proteína, depois vai diminuindo. Então é bem importante tu tá alimentando o peixe com uma ração boa na fase inicial e com uma proteína bem alta. Isso garante uma taxa de sobrevivência do peixe lá no açude bem grande. E claro, nos primeiros dias lá, eles se alimentaram de zooplâncton, né? Que era o que a gente fez da fertilização. Então isso é o alimento assim mais importante. Eu tava lendo uns artigos lá. O pessoal sempre comenta que a taxa de sobrevivência do alevino que se alimenta nos primeiros dias de zooplâncton é em torno de 95% a 98%. Já com ração cai ali para os seus 85%. Então imagina a diferença, né? A quantidade que tu deixa de perder no açude por causa da preparação. Faz uma boa preparação no açude, eles sobrevivem muito mais por causa do alimento. Então vamos lá. Ração em pó. Mas dê uma olhada na água desse rio aqui. Vê se não tá propícia para ir pescar no rio hoje. Pescar uns bagrezinhos. Vê se não tá boa. Água bem turva. Isso deve pegar um monte no dia de hoje. Mas acho que não vai dar tempo, né? Se der um tempinho, nós vamos pescar. Aqui eu tô na área dos quinhos. Olha as larvinhas ali. Será que a gente pega uma? Difícil. Bem difícil de pegar. Já desceram. Eu chego perto, elas pra baixo. Vamos ver se tem mais alguma aqui perto. É, não vou conseguir pegar. Aqui uma. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Aí, ó. Olha que maravilha. O tamanho dessa larva de king. Já não é mais larva, já é um peixinho. Só na alimentação natural do açude, com zooplâncton. Olha como tá grande. Um king oranda. Só na base do zooplâncton. Não precisei fazer alimentação com ração. Aqui não tem mistério, é só tu molhar bem a ração e jogar na água. Por que que eu não jogo seca? Porque tu joga seco, ele vai tudo pra uma beirada do açude. Ó, molha bem e vai espalhando. Deixa eu pegar uma parte mais molhadinha aqui, ó. Ó. Umedece bem e vai espalhando, ó. Espalhando bem. Tem que jogar por todo o açude, ó.
Olha a ração afundando. Então todos os king vão se alimentar. Não fica nenhum de fora. Espalha bem. Ó. Claro que essa quantidade que eu joguei aqui pra vocês verem é bem grande, tá? Não precisa ser tudo isso, não. Elas não se alimentam de tudo essa ração. É bem pouquinho e bem espalhado no açude. Claro que, eu exagerei um pouco nessa ração, ele vai fertilizar a água. Só que não é o ideal, né? Agora o certo é tu fazer um controle bem caprichado pra ti não tá poluindo a água. Cuida muito com o excesso. O excesso vai te poluir a água, vai deixar essa tua água aí extremamente verde e com muita amônia. Então cuida na ração. Ó, começou a apertar a chuva. Primeiro açude já foi, espalhei por tudo. Vamos agora nos quatro açudes aqui pra cima, que também tem king. Debaixo tem king oranda, king cálico, telescópio, pérola e ranchu, e o de cima tem cometa e ryukin. Show de bola? Olha aqui, ó. O ideal é deixar o mais úmido possível. Bem, se puder jogar assim, ó, uma água, melhor ainda. Ó, olha aqui, ó, espalha bem. É uma maravilha. Quanto mais papa for assim, mais aguado, melhor. Olha aí, ó. O açude das carpas capim já encheu bastante. Mas uns quatro dedos ali, ele transborda, ele começa a mandar água embora. Quindio, tudo tratado, tudo certinho com eles. Agora vamos fazer a alimentação das carpas capim. Aqui eu não vou conseguir mostrar para vocês elas, porque elas estão pequenininhas ainda. Eu, na verdade, não consigo nem enxergar elas aqui. Só de noite com uma lanterna que tu foquei aqui dentro, daí tu enxerga elas nadando. Agora de dia elas são transparentes, tu não enxerga. Que nem as carpa koi, os king tem cor, né? Ou é pretinho, ou amarelinho. A carpa capim é transparente, tu não enxerga. Mesma história aqui, ó. Deixa bem aguadinho. E vai espalhando, ó. Espalha pelo açude inteiro. Açude número 9 enchendo. Esse já foi solto larva. Quem não tá inscrito no nosso canal novo, nós fizemos um abate de umas ovelhas ali. E algumas partezinhas eu coloquei lá no canal novo, não vou colocar aqui, né? Então se quiserem acompanhar por um acaso, só se inscrever lá e tá acompanhando também. O nome é Clayton Kissman, nome do canal. Vamos tratar agora as larvas de carpim. Eu trouxe uma peneira. Vou pegar algumas aqui. Tem bastante carpinho, ó. Vamos pegar umas. Bastante mesmo. Olha que legal. Opa, aí. Já estão bem grandinhas, bem bonitas as carpinhas. Ó, pra cá tem mais lá dentro da fura. Vamos soltar elas aqui. Bem pequenininhas. Logo, logo vão estar gigantes. A gente vai poder fazer a seleção. Mesma história, ó, uma aguinha. Espalha pelo açude. Agora peguei uma caneca, fica bem bom. Ó, vai espalhando. O açude inteiro. Tanto esse aqui quanto o açude de baixo. É, carpa koi nos dois. Ó, um martim pescador lá. Que lá pega alguma carpinha. Tudo de baixo aqui, mesma história. Ele tá enchendo devagarinho. Colocar mais água dentro do balde para conseguir distribuir pelo açude inteiro. Aí. Mexeu um pouco.
bastante ração no fundo. Uma quantidade aqui também bem, bem legal de carpa koi. Elas vingaram bastante. Acho que até hoje foi a maior desova que a gente fez de carpa koi. Pela quantidade que tem aqui foi a maior até hoje. Graças a Deus, deu tudo certo. Vingou uma quantidade muito boa. No ano passado a gente fez a desova. E gorou uma parte maior do que esse ano. Tinha gorado mais. E esse ano a gente fez uma preparação diferente dos peixes na hora da desova. E deu certo, deu super certo. Eles desovaram muito mais do que no ano passado e vingou. Vingou mais larva também. A gente preparou diferente e aí vingou uma quantidade bem maior. A gente vai aprendendo também aí com o passar dos anos, né? Cada manejo que a gente faz, a gente aprende mais. A gente nunca sabe tudo. Cada ano a gente aprende um pouquinho mais. Vamos lá. Terminar de tratar esse restante aqui, espalhar pelo açude e feita a alimentação. A primeira alimentação das larvas dos peixes. Chegando em casa, depois do trabalho, a mãe aqui, ó, assando uma carne, que beleza. Ontem a gente fez o abate das ovelhas, então tem um churrasquinho. Hoje não é carpa assada, né, o pessoal tá pedindo carpa assada, mas hoje não foi, hoje é ovelha mesmo. Ovelha. Pós meio-dia, muita chuva, graças a Deus, nós estamos precisando de verdade. Tô separando algumas carpinhas. Tô lá com dois baldes que o pessoal tava precisando. E vou separar um lotezinho agora pra tá sorteando no nosso grupo. Então quem quiser fazer parte do nosso grupo de sorteio, o link tá na descrição do vídeo. Vou separar e mostrar pra vocês. Tive que correr da chuva aqui, que apertou. Olha só. Muita água. Agora sim, não se molhemos. Já tô baixando o tanque aqui, que eu tenho que pegar mais uma carpa que tá nesse tanque. Já separei no balde cá algumas. Essas aqui são as que vão ser sorteadas. Pensa nas carpas lindas. Vou mostrar mais detalhado depois pra vocês. O que mais? Bom, vou separar mais algumas aqui. Olha lá como é que tá o riozinho. Meu Deus do céu. Em plena terça-feira, uma chuva que deixa o rio dessa maneira. Por que que não é no final de semana, né? Que a gente pode ir pescar. Olha só. Água bem suja. Deve estar muito bom para ir pescar uns bagrezinhos no rio. Fazer um frito. Mas enfim, pessoal, vamos terminar de separar aqui. Eu vou pegar algumas carpas que estão na tela, colocar no balde, depois eu vou ter que tirar foto, então eu mostro bem detalhadinho pra vocês as carpas, o espetáculo que é. Carpinha selecionada, eu vou começar a passar elas pra bacia. É isso mesmo, a bacia continua a mesma, aquela quebrada, porque eu não encontrei aqui por perto na cidade, pras fundos também, não encontrei carazinho também, não, só encontrar na cor verde. Então a gente vai utilizando assim. Eu comentei, se alguém por um acaso veio uma bacia dessa cor aqui, ó, tem que ser azul clarinho, clarinho que nem essa daqui, me dá um toque, porque eu tô precisando, eu não encontrei por aqui. Na internet até tu vê a foto assim, ó, ah, essa bacia aqui, ela tem a mesma cor da foto, mas daí tu encomenda, compra, ela chega aqui na cor mais forte, então não adianta também, né? Vamos lá. Primeira carpinha. Essa é véu, ó. Muito lindo. Tá agitada. Carpinha véu. Já vou colocar outra véu também. Aqui, ó. Acho que tem três véu nesse lote. Mais uma carpinha véu. Olha que bonita, o tamanho das nadadeiras. Vou colocar outra, daí eu mostro as três véus junto. Três carpinha véu. Essa aqui tem a nadadeira maior. Bem grande, olha só. Essa daqui também é véu.
Nadadeira é tão branca que quase não dá pra ver. Muito lento. Carpinha negra. Pessoal, muita gente gosta das carpinhas pretas. Bem pretinha mesmo. Essa é uma carpa de couro. Só com a lista de escama nas costas. Dá um destaque bem, bem legal também. Parece que brilha a carpa. Aquela corraco que não pode faltar, né? Olha o padrão dessa corraco. Acabamento de estampa. Então tá aqui um belo lote de carpinha. Variedade bem grande. Carpinha bem selecionada. Então essas aqui vão ir pro sorteio lá do nosso grupo. Quem quiser participar, como eu disse, tá o link na descrição, tá? Pessoal também, caso tenha saído do grupo, não consiga mais entrar, me chama nesse número aqui que eu adiciono lá no grupo novamente, beleza? Então, aguardo vocês aí no próximo vídeo e um forte abraço!